Camboriú Alto Padrão Imóveis de Luxo apresenta, Fernanda, um empreendimento da RV. Isso mesmo, Márcio. Nós estamos no Ocean Breeze, aqui na rua 2070, também no coração de Balneário Camboriú, área nobre, rua reta ao mar. Nós estamos aqui nesse empreendimento de 167 metros de área privativa, um living maravilhoso, 4 suítes e 3 vagas. E uma área de lazer maravilhosa. São mais de 1.500 metros de área de lazer, com todos os benefícios, Márcio. O apartamento ainda tem o elevador exclusivo, que abre direto na sala, porque é um empreendimento exclusivo, um apartamento por andar. E um preço especial, Fernanda. Apartamentos a partir de R$2.510.000 e nós temos os apartamentos modelos aqui, que também estão à venda, Marcos. Apartamentos mobiliados, equipados, decorados, prontos para você morar por R$3.400.000. Acesse ou ligue, sempre o que há de melhor em Balneário Camboriú região, com Camboriú Alto Padrão Imóveis de Luxo.